Boa tarde, hoje estamos aqui em Marialva, no Jardim Eldorado, onde vamos apresentar a vocês uma bela casa. Vamos lá? Acabei de apresentar a vocês, ela se enquadra no Minha Casa Minha Vida. E detalhe, nós aceitamos o seu carro, moto e o seu fundo de garantia como parte de entrada. Aguardamos você. Caso vocês queiram tirar maiores informações, convido vocês a ir até o nosso escritório em Maringá, na Avenida Carneiro Leão, número 84. Ou melhor ainda, nós atendemos pelo WhatsApp, pelo número 9931-0453.